Salve, rapaziada, galera! Hoje, antes de vocês falarem qualquer coisa, rapaziada, é só um react que eu estou fazendo. Vamos assistir junto o vídeo em que o Enaldinho perdeu o controle da Porsche? Como assim? Vamos ver, rapaziada. Vamos entender comigo o que é esse vídeo. Um youtuber, e hoje em dia tem esse negócio mesmo, né? Youtuber famoso, essa coisa toda, o povo é conhecido. Oi, gente, tudo bem? Gente, o vídeo de hoje é um pouquinho sério, gente, eu tô super nervosa. Eu acabei de ver um vídeo do Enaldinho que ele sofreu um acidente com a Porsche, gente. Ó, eu comecei a assistir no Balanço Geral, eu assisti até na metade, nem terminei de assistir esse vídeo, gente, sério mesmo. Eu fiquei super desesperada. O Enaldinho metendo um louco na Porsche? Como assim, rapaziada? Pra mim o cara andava 10 por hora. Será que é ele? Né não, hein? Eu tô muito nervosa. Só que lembrando, é um acidente com o carro. O Enaldinho tá bem, graças a Deus. Só que, gente, ele tá no hospital. Então bora lá, gente, assistir esse vídeo que eu acabei de ver. Um youtuber. E hoje em dia tem esse negócio mesmo, né? Youtuber famoso, essa coisa toda. O povo é conhecido. Será, rapaziada, que é a Porsche dele? Vamos ver. Vixe, o carro tá... É claro que você já deve ter visto aqui. Mas eu fiz questão porque é o seguinte... O cara tava desentrulhando, hein? Pra tá desse jeito o carro? Nó! Tinha um garoto aí. Quantos anos é o garoto tava dirigindo? Oi, gente, que triste. Moleque de 21 anos. E aí é o seguinte, né? Vixi! Gente, eu tô muito triste. Olha a Porsche, moleque. Eu vou te contar uma coisa. Enaldinho ama essa Porsche. Tem que ajoelhar durante esse... Nossa, o Enaldinho podia nem chegar perto dessa Porsche aí que ele já... Lembra controlar o Enaldinho com a Porsche? Ficou pistola, filho. Nossa, olha lá, vazou até água. Água gosplindo do radiador, sei lá. Caraca, olha como ficou o carro. Já era, filho. Nó, arrancou até a porta. R356, trecho entre a região centro-sul de Belo Horizonte e a BR-040, saída para o Rio de Janeiro. Esse Deus gosta desse cara aí, né? Me dá o nome dele, cara. Mano do céu, a Porsche desentrulhou, fi. Olha o Enaldo aí, ó. Meu Deus, gente, não tô acreditando. As brincadeiras e os desafios. Enaldinho adora testar os próprios limites e é um fenômeno na internet. Essa molecada é o seguinte, né? Irresponsabilidade, né? Mano, que ele arrumou o cara que bateu esse carro aí, viado? Bebeu alguma coisa, mas eu acho que o Enaldinho não bebe, né? O Enaldo não bebe, né, galera? Eu conheço ele, mas não sei muito sobre ele. Mas eu acho que ele não bebe, não. Só Guaraná. Impressionante. Gente. Apesar da gravidade do acidente, graças a Deus, ele saiu daqui consciente. É claro que no momento do desespero... Olha o tanto de bombeiro, rapaziada. Porque o bagulho foi feio e maluco. Meu Deus, gente, o que que aconteceu com o carro do Enaldinho, gente? A Porsche, todo mundo sabe, né, gente, quem é fã de verdade, que o Enaldinho tem aquela Porsche de cinza, eu não sei o nome, só sei que é uma Porsche. E ela é mais de meio... Uma Porsche, reais, né, rapaziada, só de chegar perto, o Enaldo, lembra o primeiro vídeo que ele comprou? Ficou triste ou não? Lógico que não, né, rapaziada, uma Porsche, o cara até chorou, rapaziada. Ele nem andava, você lembra? Demorou quanto tempo pra tirar o plástico do banco? O Enaldinho tava andando, agora não dá pra entender direito se ele tava sozinho. Parece que ele tava sozinho, sem onde o Enaldinho tava indo. Que perdeu o controle da Porsche, gente, acabou com a Porsche. Já era, gente. Você viu o que esse moço do jornal falou? Que ele pode agradecer a Deus por ele estar vivo, porque o carro, gente, sério mesmo. Mas também, do jeito que ficou a Porsche, viu? Parecia papel. Agradecer a Deus mesmo. Destruído, já era aquele carro. Mas bens materiais a gente conquista. Gente, olha aqui, eu tô até arrepiando, gente. Nossa, eu tô muito nervosa. Mas bens materiais a gente conquista. Agora, gente, graças a Deus, Enaldinho tá bem. Ele, tipo assim, foi pro hospital, mas ele continua bem, gente. Mais que o carro, gente, do Enaldinho já era. Mas não mostrou ele? Será? Vamos ver. Mesmo, eu tô muito nervosa. E eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês verem, gente, o vídeo certinho. Só sei que eu fiquei muito nervosa, gente, e fiquei muito triste mesmo. Enaldinho, a gente te ama. Melhoras pra você. Gente, vocês me desculpem, gente, só que eu tô trolando vocês. Nossa. Ah, sabia, velho. Eu sei, gente, que... Prendendo com o Dan Vlogs agora. Aí, Dan Vlogs, ó. Tá aprendendo com você as trollagens. Trollagem, eu trollei vocês, gente. O Enaldinho tá bem, mas de qualquer jeito o Enaldinho tava bem, né, gente? E a Porsche do Enaldinho, gente, tá...
tá zerinha, gente. Esse vídeo é uma montagem só, gente. Pode descontar aí você. Ó, dá valor do Rinaldinho, viu, gente? Ô, Rinaldinho, se você estiver vendo esse vídeo, a gente te ama, viu, gente? É só um vídeo, só pra trollar os inscritos. Tá querendo trollar até o Rinaldinho também. Gente, desculpe se vocês não gostou, porque eu sei que a maioria não vai gostar. Mas eu quis fazer um vídeo pra entregar vocês, trollando vocês. É uma trollagem, pelo amor de Deus. Acerte esse vídeo até o final. A maioria das pessoas não acerte. Mas se você tá assistindo esse vídeo até o final, coloque que fique até no fim e o Rinaldinho tá bem. Gente, graças a Deus. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, deixe no like. Pode ser até um dislike também, ó. Beijo, meus amores, e até no próximo vídeo. E lembrando, graças a Deus, o Rinaldinho tá bem. O carro do Rinaldinho tá bem. Esse Porsche que vocês viram não é a Porsche do Rinaldinho, é outra Porsche. Um beijo e até no próximo vídeo. Tchau! Por isso que eu achei estranho, rapaziada. O Rinaldo metendo louco na Porsche. Impossível, velho. O cara deve ter uma Porsche, mas anda igual um carro comum, véio. Ele é de boa, rapaziada, o Rinaldo. Por isso que eu achei estranho aquela Porsche lá. Tava meio diferente. Galera, o que vocês acharam disso? Deixa nos comentários, rapaziada, o que vocês acharam dessa trollagem dela, beleza? Espero que vocês tenham gostado, galera. É nóis, hein? Firmeza?